Só tem a seringa nova aqui, vai tirar, abrir, tá lacrado, tá com laque de fábrica. Seringa pequena. Eu vou tirar e eu boto aqui um caninho aqui para poder ajudar. Agulha nós não vamos utilizar não. Então vamos cuidar, o tempo está passando. Tirei essa quantidade, vamos ver aqui, deixa eu quantificar, deixa eu mostrar para vocês a quantidade que eu tirei. Aí ó, um terço de uma garrafa PET de 1 litro. Eu vou tirar esse acetato agora, vou botar outra, inclusive acho que vou pegar aqui umas creias que eu tenho uma abelha que está fraca. Serve para botar nessa abelha fraca. Vamos lá, vamos trocar esse acetato. Então pessoal, peguei aqui um disco de crias. Aqui o disco de crias, já está nascendo, maduro. Estou trocando o acetato, está aqui. Essa caixa foi carneiro lá do jardim que me deu nessa data. 10/10/2020, faz 2 anos. Então tá aí as abelhas. Agora vamos voltar a abelha para o local dela. Aí a abelha. Caixa tá lá no local. Tiramos mel, já aí vai completar 4 litros de mel esse ano. Talvez não tire mais mel, mas eu vou mostrar outra caixa aqui que eu tenho, que eu tirei mel recentemente, mostrar para vocês, para ver como é que tá de mel. Na verdade essas duas aqui, uma de emburano e uma de tão lado a lado, side by side, pequi. Olha isso aqui como é que tá de mel, o spot de mel tá aqui ó, já tem crias aqui, só levantando aqui pra gente ver ó, antigo mel ó. Aí os potes de mel. Quisesse tirar mel, ó. Cheio. Tá cheio. Uma olhada de pequi. Olha aí, pessoal. Olha, veio aí, ó. Tem cria madura também. E os potes. Aqui na frente é pólen. Mas olha o tanto de mel que tem. Eu tirei mel também dessa aqui recentemente. Não, tem uns 2 meses. Tirei aí uns 300 ml. Não tiro mais que isso, não. Dá pra tirar mais? Dá. Mas normalmente eu só tiro isso. Tá aí como tá bonito. Aqui a mandaçaia nós trocamos do tronco, do galho do tamboril, timbaúba, no dia 30 de junho. Vamos olhar agora como é que ela tá aqui por dentro. Mas ela juntou um barro. Ah. É pesadinho. Poxa, então vai ver. Ah, pessoal, aqui tem uma folgazinha aqui, é porque aqui a gente pode até arrumar isso aqui. Vamos olhar aqui, dá pra quiser. Aí tá, olha. O problema é que caiu o barro aqui dentro. Tá bonita, hein? Tá linda. Eu tenho sustentado ela. Tira aqui um vem barro. Quando eu for botar essa ração, eu estouro um coi que elas... É. Ligeirinha, elas... Elas crescem também. Não é que é o que eu mato tudo aqui. Tem muitas crias aqui, gente. Agora nós vamos botar um acetato novo. Porque depois eu não... É que eu vim sem tempo. Vim aqui em Morelândia correndo, correndo. Correndo contra o tempo, fazendo pano. Aqui dá pra gente dar tudo direitinho. Vou ver se domingo eu trago... As outras, né? É. Comprar uma telha e botar aqui. É. Ou então eu vou trazer ela de qualquer maneira, né, João? É. Vou imprensar umas 4 aí, fazer uma sombinha por enquanto. Aqui tem alimento, elas estão. É. Alimento eu tenho pra dar. Aqui eu vou fazer o seguinte, gente. Aqui eu... Elas estão fortes, velho. O que que tu. Eu vou. Essas. Aqui a trava, ela facilita por causa disso, ó. Aqui eu já aperto, ó. Ó, Zé, tá sem aperto, ó. Como é que tu aperta? Mostrar aqui, pessoal, aqui, ó. Ó, aqui tá sem pouco aperto, ó, gente. O que é que eu vou fazer? A aldrava desse tipo, ela tem essa vantagem por isso, ó. Eu vou fazer ela aqui pro lado. Aí, o que que vai acontecer, ó? Ah, no que troço ela dá um aperto, né, Rio? Dá um aperto. Aí, agora, eu acho que... Vamos esperar aqui. Aqui, já vai aqui olhar aqui a mandaçaia da catinha. Eu tô na terra do mel, Morelândia, terra boa. Tô voltando pra Morelândia. Não vai demorar muito, não. Deus aí, quiser, ó. Né, Rio? Deus quiser. Volta, é um aqui. Prazer tu voltar. Pois é, gente. Filma ali, Zé. Valeu, que tá, gente. Coisa linda. Que abelha linda. É, quando era fraquinha, não era? É, bem fraquinha. 4 besourinhos, hoje tá desse jeito. É, já tá forte, Zé. Eu vou trazer as outras 6. Tá forte. Tu tem 6, né? Tem 6 lá em Gilém. Ah, dá pra... Dentro de pouco tempo vai fazer muita. Quando eu vim morar aqui, a gente vai fazer aqui. Não, até quando eu ia morar aqui, eu tenho que botar agora, né? Tem. Vou isso aqui pra não encher de abelha, Deus. É, com fé em Deus. Tá, já tem ali as tábuas pra botar ela. Nós temos. E aqui, Zé, aqui é todo medicinal, pé de capim santo. Laranja. Laranja. É, ali a acerola que a formiga não deixa se criar, não sei o que é isso. Pé de babosa, manga pra ele fazer aqui uma sombra.
Ah, tudo muito bonito, gente. Aí, ó. As abelhinhas trabalhando. Até o Kelly tá chegando aí. Ah, beleza, gente. Aí. Muito bonito. Que vai lá, cuidando, não tem. Ela vai pra. Vai.